Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Como vocês estão? Todo mundo bem? Galera, é o seguinte, mano, eu tava fazendo outro vídeo, outras coisas, e me pintou isso aqui que vocês estão vendo na tela, mano. Solstice, né? Solstice, eu acho que é assim que fala, Solstice. É um novo game da empresa Reply Game Studios que a gente tem que ficar de olho. Pelo que tá falando ali, vai chegar no outono de 2022, né? No outono americano, hein? Esse ano ainda chega pra gente. E é um game misturado, tem uma mistura aí, pelo que eu pude ver um pouquinho ali do gameplay. Me parece Devil May Cry, né? Mistura um pouquinho de Devil May Cry com aquele Nier, né? A série Nier Automata. Tem alguma coisa também de Castlevania. A armadura lembra bastante o personagem do anime lá, como é que é o nome, mano? O Gus, eu esqueci o nome, enfim. Cara, animal. Eu gostei muito, não vi o gameplay inteiro, só vi uns pedacinhos e falei, mano, eu tenho que gravar com a galera, a gente tem que olhar juntos, né? E já fica aqui a dica: embora não tenha uma data de lançamento ainda oficial, pelo que eu pude ver, o game já está em pré-venda em outros países, e com certeza, quando tiver uma data de. Com certeza não dá pra falar, né? Mas espero eu que quando tiver uma data mesmo, pá, pra sair, o game venha aparecer também pros consoles aqui no Brasil, mano, pra gente comprar na loja e tal. Então vamos dar uma olhada, depois eu vou colocar o link na descrição, vocês podem ver certinho, para que vocês possam acompanhar, né, o site aqui e tal. Depois a gente vai dar uma fuçada nele. Mas vamos pro gameplay, cara, que é ele que eu tô interessado. Aqui já deixei um likezinho aqui para eles. Tá no canal Morus Games, também vai estar tá na descrição o link, caso vocês queiram ver lá depois também, não tem problema nenhum. E vamos dar uma olhada nisso aqui, cara, que, meu, tá absurdo e vocês vão entender o porquê o meu hype explodiu ao ver isso aqui, mano. Vamos lá. Rated M for mature. Ciao, this is Marco. I'm the lead game designer at Reply Game Studios. Today, we're excited to pull back the veil and give you a deeper look at the versatile combat systems in our upcoming fantasy action game, Solstice. Solstice. E é o primeiro gameplay In do game. Solstice, you'll take control of two sisters, Briar and Lute. The gates of Ilden. We made it. São duas irmãs. Eu lembrei, parece a armadura do Berserker, Gus. Live and fight as a single unit. These unique soulbound warriors are known as Chimera. They are the ultimate weapon of the mysterious order of the Ashen Blade. É ou não é bonita a arte do game, cara? Assume direct command of the relentless Ashen Knight, Briar. Her transformation into a Chimera has granted her uncanny physical strength. A alma da irmã dela também ajuda no combate, vocês estão vendo? Deixou a guarda baixa. Eita, mano. Throughout the game, Briar will learn to wield several deadly weapons. However, it is up to you to master them. Switching between weapons on the fly to unleash spectacularly devastating combos. Ah, tá vendo ali? A gente tem algumas armas específicas. Tá vendo bem ali no cantinho? A gente pode trocar, ó. Tem quatro delas ali pra Brian selecionar. Viram? E dá pra misturar os combos. Devil May Cry. Bem Devil May Cry. Nos estilos, né? Lembra que a gente vai mudando os estilos do Dante e tal, fazendo combos diferentes? Aqui, ao invés de estilos, são armas diferentes que a gente pode utilizar pra combinar. Pra combar. Olha isso.
Se eu tô entendendo bem, Brian ataca. Brian, né, ataca. Quando a guarda baixa, Lute, é a alminha ali, né, finaliza. Briar's sister Lute, on the other hand, is a shade. Lute wields mystical powers that damage enemies at range. Ah não, ele ataca também. Lute ataca também. Some of Lute's actions are contextual or automatically activated, such as proximity-based ranged attacks. Lute's other abilities, such as shields and counters, require your direct input and quick thinking. Ela usa magia, né, a alminha. Pelo que eu entendi, você pode escolher o momento de lutar com um ou com o outro. Ó, quem tá comandando é o jogador. Notem que Brian tá só andando, né? Brian tá só andando e Lute atacando. Cara, que foda. The World of Solstice is played by vile and extremely hostile creatures, which can only be eliminated by a chimera. When the sacred city of Ilden is overrun by these monsters, the two sisters are sent on a mission to investigate and purge the corruption. Né? Não lembra Castlevania agora, sim, quando o personagem fica longe? É o poderzinho do Lute que deixa os bagulhos ficarem congelados. Mano, as cutscenes estão bonitas também, né? Galera, escreva esse nome. Solstice. Ainda esse ano. As if we needed any further proof of how awful things are up here. Wraiths are invisible ethereal beings. Who can only be engaged with after Lute has cast a blue evocation field. Ah, olha que legal, mano. É, existem criaturas que são invisíveis, né, e são intocáveis. Aí, tá vendo essa aura que a Lute tá fazendo? A gente tem que ativar essa aura e chegar perto do ser pra poder atacá-lo, olha lá, ó. Da hora. Da hora mesmo. Olha as cutscenes, mano, são muito boas. On the other hand, are invulnerable. However, you can cast Lute's Red Banishment Field to lower the seemingly impenetrable defenses. É realmente, mano. Os dois têm que lutar como um, meu. Mesmo esquema. A alminha vai ajudando para os inimigos quebrarem a guarda e tal, e você vai atacando. Uou! Mano, que jogo é esse, cara? Que lindo, velho! Is defeated, it may release the Wraith controlling it. Ah, quando você detona, né, o quem tá sendo possuído, a quem tá controlando, né, a pessoa sai para fora e você tem time, um tempo para detonar. Host, attacking with newfound strength. Cara, que barato, mano. Olha lá.
Okay, now it's really over. Who's next? Fighting together, Briar and Lute will generate unity. Unity represents their synchrony and their momentum in battle. As unity rises, Lute becomes increasingly effective. For example, the higher the unity level, the more enemies she can target simultaneously. Legal. Tem coisa que eu não vou falando que vocês estão lendo aí, né, pessoal? When a set level of unity is reached, Briar and Lute can execute powerful synergy attacks. Nossa, véi. Each weapon has an exclusive synergy attack. Try experimenting with each. Nossa, que lindo, velho. Meu Deus. In addition to synergy attacks, Unity can also be consumed to enter the Raptor state. Olha o tamanho desse bagulho. Que é isso? Only lasts for a short period of time, but its effects can give Briar and Lute a tremendous edge in battle. É o Devil Trigger, mano! Nossa! Mano! Thank you for watching. We greatly appreciate your support. Please stay tuned for more exciting updates leading up to the release of Solstice this fall. Mano do céu! Como é que é? Solstício. Então, Solstice significa solstício em inglês. Eu acho que é isso, né? Caceta! Não, peraí, mano. Vou até voltar aqui um finalzinho aqui na hora que ela ativa o Devil Trigger dela aqui. Como é que é, mano? Peraí. Nossa, cara! Peraí, galera, peraí. Também pode ser consumida para entrar... a unidade que eles estão dizendo ali também é consumida para entrar em um estado de... Como é que é? Raptor State. Um estado de ruptura. Raptor, sei lá. Olha lá. Cara, é tudo muito bem feitinho, mano. Raptor only lasts for a short period of time, but é por um tempo curto. Can give Briar and Lute a tremendous edge in battle. É que nem o Devil Trigger mesmo, galera. Arregaça, mano. Puta merda. Na moral. We greatly appreciate your support. Please stay tuned for more. Caraca, velho. Ó, galera, o jogo ele vai sair pra nova geração apenas e PC, tá? PlayStation 5, Xbox Series e PC. Tá dizendo que já pode fazer a pré-venda. Olha o encarte, que coisa linda, mano. Mas parece que não é bem assim, meu. Se a gente entrar aqui no site, ó, vamos dar uma olhada aqui, ó. Ó, eu tava até já vendo aqui, ó, a pré-venda. Quem fizer a pré-venda vai receber o artbook, trilha sonora e mais um esqueminha aqui embaixo. Só que pra gente ainda não tá disponível, tá? Ó, não tem Brasil, saca? Provavelmente, né, quando tiver o jogo mais... Mano, pra mim isso aqui tá muito avançado. Os caras devem estar pulindo o game pra poder entregar. E eu nunca tinha ouvido falar desse bagulho, cara. Eu tava dando uma olhada no Twitter e tal. Não é novinho, não. Tipo, a primeira vez que falaram sobre ele e tal.
Que legal, velho. É, o negócio é ficar de olho, né? Pra que assim, quando surgir alguma coisa, alguma novidade pra nossa região, já vê o preço e ir atrás se valer a pena, cara. Porque olha aí. Muito bom. Vamos lá. O equilíbrio do reino sagrado de Keydas é corrompido. Opa, é comprometido quando criaturas poderosas e selvagens conhecidas como Wrights invadem o outro lado do véu, ameaçando consumir os vivos. Aparições corrompem suas vítimas e podem até possuir seus corpos, transformando-os em monstros imparáveis que atacam as pessoas comuns. As quimeras, que é o que nós somos, né? O jogador é. Guerreiros híbridos, né? Nascidos da união de duas almas, são os únicos que podem proteger a humanidade. Briar e Lute são duas irmãs que renasceram como uma quimera. Ah! Então elas morreram, eram duas irmãs, duas pessoas normais, morreram e renasceram como essa unidade aí, né? Duas em uma, tal. A transformação concedeu a Briar força e resiliência sobre-humanas, enquanto Lute, que foi sacrificado para ligar a sua alma à de sua irmã, tornou-se um fantasma com poderes místicos. Dublado por Brian e Lute são enviados em uma missão para recuperar uma cidade em ruínas que foi devastada pelos Wrights, apenas para descobrir que a ordem a que pertencem tem um plano muito mais complexo em mente. Maluco do céu, cara, sério. Ó, real, galera. Eu não vou te falar o tamanho do meu hype, mas pela minha cara vocês já perceberam que eu, puta, fiquei instigadíssimo pra jogar isso aqui, mano. Que isso, cara, que jogo maravilhoso, cara. Mescla um monte de elemento que eu particularmente gosto muito em games. E, cara, eu vou estar trazendo isso aqui no canal, já é de lei, não quero nem saber, nem que, olha, nem que eu jogue sozinho sem ninguém assistir, não tem problema, cara, mas eu vou trazer isso aqui. Esse ano ainda, 2022, nós teremos em mãos Solstício, né? Solstice. Legal, gostei do nome. Comenta aí, cara, o que que você achou? Fala aí pra mim, pô, Calil, curti, não curti, quero jogar, não quero. Que pena, né, que é só nova geração, porque é um negócio desse, de novo, acredito que seja. De novo, porque eu já falei isso no game lá do Batman sem Batman, né? No Gotham lá. É, aparentemente seria algo totalmente jogável na geração anterior, mas é aquela coisa, os caras querem avançar mesmo os próximos jogos para a nova geração. A gente não sabe o que há nos bastidores, mas provavelmente é esquema de venda, né? Vamos vender console. Bom, galera, é isso aí. PlayStation 5, Xbox Series e PC aguardam Solstice. Se você também, comenta aí que eu quero saber a sua opinião, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até a próxima. Beijão. Tchau, tchau, galera. Deixa eu fechar aqui aí, beleza. Até mais.